Olá pessoal, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Hoje vamos fazer a videoaula dessa linda jardineira. A continuação aí da saia que eu já fiz no canal. Fiz já essa saia, a parte de baixo, e resolvi fazer a parte de cima como uma jardineira, tá, meus amores? Espero que vocês estão gostando do passo a passo. Aqui é essa jardineira para idade aí de uma criança de 2 até 3 anos de idade, tá? Eu vou passar aqui a medida dela. Direitinho e o material que eu trabalhei essa jardineira, tá, meus amores? Tá? Ó, daqui do peitoral até embaixo ela ficou com só no crochê ficou com 39 centímetros, certo? Só no crochê, nesse bico aqui ficou com 40 centímetros com o bico, tá? E a largura dela, aqui do início, aqui todinho, ficou com 46 de largura, tá? E a altura do peitoral ficou, até no cós, ficou com 18 de altura. A largura do peitoral ficou aqui com. Deixa eu ver, com 18 também de largura. Peitoral, tá? E a alça, que eu vou tirar aqui uma pra medir aqui do início até aqui ficou com 38 centímetros tá pessoal, 38 centímetros, agora vamos para a lista dos materiais, né? Que eu trabalhei aqui essa jardineira. Essa saia é jardineira, tá? Trabalhei na cor cinza. Foi essa no um novelo, essa linha Lise, né? Aqui ela pesa 100 gramas, 240 metros. Tá? Trabalhei com a agulha número 3. No amarelo, trabalhei com essa marca aqui também. Da Baby. 100 gramas. Ela pesa e 250 metros. Trabalhei com a branca também. E vamos precisar de uma tesoura, tá da fita métrica para medir aí a cintura da criança de três marcadores: três marcadores agulha, tá? Trabalhei com a agulha número três. Vamos precisar de duas pérolas para colocar aqui no cordão na flor. E de dois botões, tá? Para colocar aqui na nas alças. Então, e agora nós vamos iniciar nossa videoaula. Ah, eu vou fazer aqui um total de 100 correntes. A primeiro não conto, aperto, certo? A partir daqui eu vou contar cem correntes. Vou fazer minhas 100 correntes e já retorno com vocês. Pronto, pessoal. Aqui, eu tô fazendo só uma pequena amostra, certo? Faz quando que eu fiz aqui as 100 correntes, tá? Aí, eu venho aqui, ó, vou segurando, olha, aqui, e aqui eu vou unir, ó, no primeiro, na primeira corrente, eu vou unir aqui com ponto baixíssimo, ó. Com ponto baixíssimo, e vou subir aqui mais três correntes, formou-se um ponto alto, e vou manter agora aqui um ponto alto para cada corrente. Eu vou preencher aqui, tá, meus amores? Mantendo um ponto alto para cada corrente. Finalizando o meu aqui, já ó, finalizei aqui. Eu vou fechar aqui em cima com um ponto baixíssimo. Aí eu subo uma, duas, três correntes e vou trabalhar agora ponto em relevo, pegando pela frente. Por trás, pela frente e por trás. Vocês vão fazer aqui um total agora de cinco carreiras, tá, meus amores? Eu vou fazer cinco carreiras em ponto em relevo. Aqui já tem a primeira, já é a segunda que eu tô fazendo. Finalizar, eu vou fazer mais três. Então, vai ficar um total de cinco. Tá, vou finalizar o meu aqui e já retorno com você. Pronto, pessoal. Terminei aqui, né? Ali foi uma pequena amostra que tá normal, tá? Ó, deu 4 centímetros em correntinhas. Ele dá 40 centímetros, tá? Pessoal, em correntinhas. Bom, na corrente, eu fiz sem correntes, deu um deu 40 centímetros, tá, pessoal? Um centímetro. E aqui, agora, depois de pronto, ficou com 21, ó tá? No total ficou com 21. A outra cor vamos cortar. Puxa essa linha para o outro lado, traduz aqui a agulha, puxa a linha para trás, tá? E aqui eu vou trabalhar com a cor amarela. Vou passar aqui uma carreira em ponto baixo. Tá, pessoal, traduzo aqui a agulha, pego a linha, puxo, e aqui eu vou fazer um ponto baixo. Fiz uma vez ó, faço mais uma vez aqui, tá? Mais um pontinho, ficou assim um ponto baixo. Vamos trabalhando aqui, ó: um ponto baixo, próximo, um ponto baixo, ó, tá? Vou manter agora um ponto baixo para cada ponto, tá? Só olha. Finalizando aqui, eu já retorno com vocês, tá? Pronto, pessoal. Chegando aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo, aqui no primeiro ponto. Aí eu subo uma. Dois, três, quatro, cinco correntes, ó, no mesmo ponto, nesse ponto aqui, ó, deixa eu traduzir aqui a agulha, eu vou fazer um ponto alto. A partir daqui, eu vou, não vou fazer corrente, só uma laçada na agulha, aí eu vou pular um, dois, três, no quarto, vou fazer outro ponto. Duas correntes, separação, volto, ó, no mesmo ponto e faço... Um v aqui é como se fosse um V tá pessoal aí continuo um, dois, três no quarto faço outro V, duas correntes de separação volto no mesmo ponto e faço o V, tá, um dois três no quarto pronto é só assim tá meus amores até chegar lá do outro lado um, dois três quatro Ó, finalizando, eu venho bem aqui no pé desse ó, faço um ponto baixíssimo, e aqui dentro faço um ponto baixo. Fiz um ponto baixo. Agora, eu vou subir mais duas correntes. Formou-se um ponto alto. E aqui dentro eu vou manter três pontos alto desse lado, com duas correntinhas de separação. Eu volto dentro do V e vou manter mais três pontos alto desse lado, passo para o próximo: vou manter três pontos alto. Dois e três, certo? Duas correntes de separação, volto dentro do V e vou manter mais três ponto alto aqui dentro do V. Pronto, a partir daqui é só repetindo, certo? Cada V desse eu vou manter três pontos altos do lado, com duas correntes de separação, três pontos alto do outro lado, dentro do V. Vou finalizar o meu e já retorno com vocês. Finalizando, eu venho aqui ó, em cima do primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo, vou caminhar pro próximo, bem no meio desse, faço outro ponto baixíssimo e agora eu vou subir mais três correntes e aqui eu vou manter um ponto alto. Ficou assim dois pontos alto aqui ó, e dentro aqui eu vou fazer um ponto alto, duas correntes de separação, volto, faço um pontinho alto e vou manter aqui desse lado dois pontos. Pronto, ficou três para um lado e três para outro, tá? Pessoal, vou pro próximo, vou pular um, dois, vou aqui, ó, vou no meio desse e faço ponto alto, mais outro ponto alto, ficou dois pontos alto, venho dentro do leque, ó, vou manter um ponto, duas correntes e um ponto aqui dentro, Fez-se um leque aqui em cima, vou manter outro ponto alto olha. E agora vocês vão trabalhar nessa sequência, tá, pessoal? Pula esse, tá? Não vou fazer nesse e nem nesse, vou fazer aqui, ó, um ponto alto, outro ponto alto e dentro aqui vou fazer um ponto alto duas correntes de separação, um ponto alto aqui dentro, tá? Essa sequência todinha. Quando chegar aqui no final, retorno com vocês. Ó, finalizando já a segunda carreira de leque, né? Vou fechar com um ponto baixíssimo. Caminho mais uma vez por no meio desse ponto, com ponto baixíssimo, e aqui eu vou subir mais três correntes. Fiz um ponto alto, vou manter outro ponto alto. Agora, dentro desse leque, eu vou trabalhar dois pontos, certo? Duas correntes, separação, volto dentro do leque, vou manter mais dois pontos dentro do leque. E aqui, em cima desse, vou manter um ponto alto, próximo ponto alto. Ó, ficou um total de quatro pontos aqui desse lado, quatro para esse outro lado. Aí, eu venho aqui, ó, pulo esse ponto, não vou trabalhar nesse, vou trabalhar bem no meio, vou manter um e dois pontos dentro do leque, vou manter dois pontos alto duas correntes de separação, volto, e vou manter mais dois pontos dentro do leque. E vou trabalhar um ponto alto em cima deste ponto, outro ponto. Ficou um total de quatro pontos. Por um lado, quatro para outro, tá bom, meus amores? E assim vocês vão trabalhar essa sequência todinho. Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Finalizando a terceira carreira, um ponto V, Fez com ponto baixíssimo, certo? Vou caminhar pro próximo ponto aqui, ó. Sempre no início eu faço isso, tá, pessoal? Eu, eu inicio no segundo ponto, não é no primeiro, porque no primeiro eu pulo, tá? Aí eu vou subir mais três correntes e vou manter aqui um. Três pontos, certo? Aí dentro do. Dentro agora do leque, vou manter só um ponto, ó. Com duas correntinhas de separação, volto dentro do leque, vou manter outro ponto. E vou manter aqui quatro pontos. Mais três, perdão, mais três. Contando com esse daqui, fica já dois, ó. Três e quatro, certo? Ó, ficou quatro para esse lado, quatro para esse outro lado. Agora, só é mantendo, certo? Os quatro pontos de um lado, quatro para outro. Pulo esse ponto, vou pular esse, e esse, vou nesse e faço o ponto alto. Um, dois, e três, dentro do leque, um ponto alto, duas correntes de separação, volto dentro do leque, vou manter outro ponto alto em cima do que um ponto um dois e três pronto ficou três para um lado três para outro tá meus amores agora vocês vão trabalhar essa sequência toda a partir daqui é só mantendo agora esses modelo né esse, os quatro pontos por um lado, quatro para outro, sendo que é três pontos em cima desses três pontos aqui e um ponto no meio, com duas correntinhas de separação e o outro ponto no meio, tá? Se eu vou fazer aqui do início, aí contando com essa aqui, ó, a primeira, se eu vou fazer aqui um total de dez carreiras, tá? Dez carreiras agora, a partir daqui só é mantendo, só é repetindo agora, só é repetição, certo? As dez carreiras vai finalizar com quatro por um lado, quatro para outro, tá bom? Eu vou pegar aqui pra me explicar melhor a outra saia. Eu já até fiz a saia, tá? Olha. Tá aqui. Vocês vão fazer aqui, ó. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, certo? Eu fiz aqui, ó. Lá, chegando aqui nos quatro, aqui, a partir dos quatro, ó. Fiz um, dois, três na terceira, uma de quatro pra um lado, quatro pra outro. Então, aqui, vocês vão só repetir agora. Olha terminou aqui, né? As 10 carreiras. Aí eu vou eu fui trocando de cores, tá? Aí eu fiz na 11 eu fiz na cor cinza, na 12 eu fiz na cor branca, na 13 eu fiz na cor na cor cinza, na 14 eu fiz na cor cinza, na 15 na 15 carreira eu fiz na cor branca, na 16 eu fiz na cor cinza, na 17 a cor amarela, na 18 eu fiz com a cor amarela. Então aqui ficou um total de 18 carreira total, certo? Contando aqui do início até no final ficou com com 18 carreiras, tá bom? Aí eu vou ensinar para vocês aqui. Faz de conta que eu já terminei as 18 carreiras, certo? A 18 carreira vai finalizar sempre com quatro, os oito os pontos aqui, quatro pra um lado, quatro pra outro, certo? Feito esse leque no meio, deixa esse leque. Aí, aqui, vocês vão fazer aqui, um ponto baixo aqui, certo? E vamos manter aqui, ó, um ponto baixo, finalizando já. Chegando aqui no meio do leque, aqui, você vou manter um ponto baixo, uma correntinha, volto no leque, faço um ponto baixo. E vamos mantendo aqui, ó. Um ponto baixo, ponto baixo para cada ponto de base, tá? Dentro do leque, um ponto baixo, uma corrente, volta dentro, ó, e faça um ponto baixo. E vamos mantendo. É só isso, tá, meus amores? Eu finalizei embaixo só assim, tá bom? Só é desse jeito, viu? É simples, a saia... Tá? E vou ensinar para vocês aqui fazer esse cordão, tá bom? Com essa florzinha agora. Ó, para fazer essa flor, vocês vão fazer aqui, ó. Faz a laçada, puxa, aperto. Aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro. Aí eu venho no primeiro ponto, aqui, ó, na primeira corrente, e vou manter aqui o ponto alto. Que eu contei, já tem dois pontos. É? Três. Aí eu vou subir uma, duas, três correntes. Venho aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntes. E vou fazer aqui três pontos: três, uma, duas, três correntes. Venho aqui, faço um ponto baixíssimo. Ó. E vou subir um, dois, três. Volto. E vou manter aqui mais três pontos. Aqui, ó, no mesmo espaço. Subo uma, dois, três correntes, venho aqui, ó, faço um ponto baixíssimo. E aqui agora, se vocês quiserem cortar, pode cortar, tá? É só puxar, alongar e cortar. Se não, aí deixa reservado, tá? E pra fazer a outra flor, vocês vão subir que é feito o cordão aqui. Eu faço diretamente o cordão já aqui na flor, tá bom? Ó, eu vou subir aqui as correntes, as quantidades que eu quero. Eu fiz um total aqui de, de um metro de, de correntinhas, tá, pessoal? Aí, eu terminei de fazer, ó. Aqui, terminou de fazer a quantidade né, que vocês querem. Vocês vêm vem aqui, ó, voltando, fazendo ponto baixíssimo, ó. Para cada correntinha, vocês vão trabalhando ponto baixíssimo, tá? Pronto. Ó, só mantendo o ponto baixíssimo. Pronto. Chegou aqui, faço um ponto baixíssimo. Viro. E aqui vocês cortam, tá bom? Deixa reservado. Desse jeitinho aqui, vocês vão deixar reservado. Aí, vocês vão fazer outra flor. Deixa reservado. Depois que passar o cordão. Aqui, ó. Depois passar o cordão no cós. Vocês vão... Pegar a flor e vão. Aqui, ó, bem na ponta. Bem aqui na ponta, e vão traduzir e vão colocar a outra flor, tá, meus amores? A outra flor. Terminou tudinho. Vão costurar a pérola, tá bom? É só isso, como é simples. O. Aqui o peitoral, tá? Nós vamos aqui, ó. Aqui o meio. Eu finalizei aqui. Aí, vocês vão partir bem no meio, tá? E assim, ó. Bem aonde a gente finalizou aqui ó então aqui é o meio bem que eu vou colocar o marcador Coloco o marcador certo volto para cá aí eu vou contar agora que 20 vinte pontos não conto com esse que tá o marcador certo pessoal eu vou contar aqui ó um dois três quatro cinco seis sete

Vou iniciar bem aqui, ó, no pé, faço uma laçada e puxo, ó, tiro, e aqui eu venho aqui, ó, por baixo aqui, pé, vou fazer aqui três correntes, formou-se assim um ponto alto, né? Eu no próximo, ó, faço ponto em relevo, no próximo, aqui... Passo outro ponto em relevo, o próximo ponto em relevo. Outro ponto em relevo, ficou assim: que três é para ficar com quatro aqui na, na frente, tá, pessoal? Quatro pontos em relevo na frente, ó, pronto. Ficou quatro pontos em relevo na frente. Aqui, contando aqui de onde tá o marcador até aqui, ficou com 41 pontos, tá, pessoal? Agora, que eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto de base, tá? Ó, vou manter ponto alto. Ponto, vou mantendo os pontos. Pronto, chegando aqui, ó. Aqui eu vou fazer os pontos em relevo, tá pessoal? Cadê? Aqui, pela frente, por trás, por trás, pela frente, por trás. Tiro o marcador. Vou manter pela frente, certo? E aqui, agora, eu vou subir um, duas, três correntes, viro, tá? Virei e vou manter agora aqui, ó, onde eu trabalhei por trás, eu vou trabalhar por trás, tá? Onde eu trabalhei aqui, ó, do outro lado, eu vou manter o outro lado. Vou manter aqui sempre esses quatro pontos em relevo aqui, tá, pessoal? Aqui, ó, na frente, tá? Ó e aqui, eu vou manter agora só os pontos alto, tá? Vou manter ponto sobre ponto de base aqui. A partir daqui, vocês vão só repetir, tá bom, meus amores? Tá? Ó, só mantendo esse ponto alto sobre ponto de base. Quando chegar aqui, vocês vão... Onde trabalhou aqui, ó. Vocês vão fazer, trabalhar ponto em relevo. Aqui, ponto em relevo. Ponto em relevo. Ponto em relevo. Ponto em relevo. Ponto em relevo, ponto em relevo e ponto em relevo aqui. Vamos só manter, certo? Esses quatro pontos aqui. Esses pontos em relevo. E manter os pontos alto aqui na frente. Vamos fazer aqui um total de 14 carreiras, certo? Sempre no início e no final, vocês vão manter esses pontos em relevo, tá bom? Esses pontos aqui em relevo, os quatro da frente, tá? Eu vou finalizar aqui minhas quatro carreiras, é, minhas 14 carreiras e já retorno com vocês. Aqui no, no meio sempre vai manter só o ponto, os pontos alto, tá? Sobre ponto de base. E aqui no, no início e no final, você vai manter os pontos em relevo, tá? Vou finalizar, finalizar o meu e já retorno. Terminei as 14 carreiras. Vou montar aqui ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, catorze. Agora, que vou finalizar aqui. Subo uma, duas, três correntes. Trabalho, por em livre pegando por trás, né? Outro pela frente. Faço uma corrente de separação, pulo este ponto aqui, não vou trabalhar nele pegando por trás. Trabalho no próximo, pegando pela frente. Aqui é o espaço para colocar o botão, tá, pessoal? Vou pegar por trás, pela frente. É que eu vou trabalhando agora em ponto em relevo, tá? Essa carreira, ó. Pegando pela frente. E por trás. Isso aí, gente. Chegando aqui no final, sobrou esse ponto aqui. Eu não vou trabalhar nele. Vou trabalhar diretamente aqui, ó. No próximo. Tá, pessoal? Se sobrar também, vocês podem fazer isso. Não tem problema, tá, meus amores? Pode pular o ponto. O meu que ficou sobrando um ponto. Ó, e aqui, perdão, nesse daqui eu vou fazer uma corrente, tá? Não vou trabalhar nele, eu vou trabalhar no próximo. Ó, e no próximo. Subo duas, três correntes, viro. Vou trabalhar mais uma carreira aqui, tá, pessoal? Tomara falando. Ponto em relevo, aqui onde eu fiz uma corrente, vou fazer um no meio, certo? Pega agora aqui, pega agora, ó, pela frente e por trás, e vou mantendo agora os pontos em relevo. Chegando já aqui no final, vou manter aqui os pontos, né? Saiu, por trás e aqui no espaço do botão, vou manter um em cima, o outro por trás frente. E o outro aqui dentro. Pronto. Aqui já vou finalizar, tá, pessoal? Já vou finalizar aqui. Faço mais uma correntinha, agora eu corto. Deixa eu pra trás aqui. Essa ponta. Olha. Agora, eu vou fazer aqui, aqui atrás, tá, pessoal? Vou fazer aqui atrás as alças. Agora, eu vou iniciar a parte de trás das alças, tá, pessoal? Vou tirar aqui esses marcador. Vamos bem aqui no meio, que é bem aqui, coloca aqui o marcador. Aí, eu vou contar aqui, ó. Com esses pontos em relevo, ó. Um, dois, três, no quarto. Coloco o marcador. Próximo. Um, dois, três, quatro. Eu tô contando, ó, pessoal, é os pontos, só os pontos em relevo daqui, ó. Daqui da frente, tá? Aí, aqui, agora, eu vou iniciar. Aqui, ó. Um, dois, três, no quarto, aqui, ó. Tá? Vem aqui. Eu vou iniciar aqui, puxo, certo? Puxei aí, eu venho aqui, ó, pego, e vou fazer aqui ponto em relevo. Fiz o ponto em relevo, pego outro por trás, pela frente, por trás, pela frente. Por trás que deixa eu tirar aqui o marcador pra atrapalhar, tá? só. Deixa eu tirar aqui. Ó, por trás, e pela frente. Pronto, ficou um, dois, três, quatro. Aí, eu subo um, dois, três, as três correntes, aí eu vou mantendo aqui, ó os pontos em relevo pela frente, por trás. Pela frente, por trás. Pela frente. E aqui eu vou manter aqui dentro, certo, pessoal? Subo três correntes de novo e viro. Ó. Pronto. Aqui você vai manter, certo? Ó. Pela frente, por trás, vocês vão fazer aqui um total de 50 carreiras, tá, pessoal? 50 carreiras mantendo esses pontos em relevo, tá? Terminou de fazer as, as 50 car carreiras, vocês vão fazer o outro lado, do outro lado, tá? Vou iniciar aqui junto com vocês o outro lado. Ó. Vem aqui, ó. É só repetição, tá? Só vou iniciar aqui, e o outro vocês vão fazer sozinho. As cinquenta carreiras também aqui, tá? Vocês vão fazer aqui cinquenta carreiras também. Tiro o marcador, passo a agulha e aqui eu vou subir. Um, dois, três. Ficou se o ponto alto e vou trabalhando agora, aqui, ó. Pegando pela por trás, pela frente. Por trás, pela frente. Aqui vai ficar também quatro pontos em relevo pela frente, tá, pessoal? Ó, pronto. Vocês vão então, fazer 50 carreiras desse lado, numa alça, 50 em outra. Então, vai ficar 50 carreiras em cada alça, tá, meus amores? Eu vou finalizar minhas. Aqui já retorno com vocês. Pronto, pessoal. Terminei as duas alças. Já até apreguei o botão. Não mostrei aí eu apregando, porque vocês sabem, né? Apregar os botões, tá? Olha, vou mostrar aqui como foi que ficou, aqui. Aqui vou colocar entrançado. Ela vai ficar entrançado, tá? Vou colocar aqui o botão. Pronto. Pronto. Agora aqui na frente, pessoal. Aqui na frente, se vocês quiserem colocar aí uma flor ou fazer um bolso para colocar aqui ou deixar assim mesmo, fica à vontade, tá? Eu vou colocar uma flor dessa, ó, que eu tenho aqui. Ó, uma florzinha. Esse aqui já tem no canal, tá, pessoal? Que eu já fiz aí. Se vocês quiserem, eu vou deixar o link aí. E aqui embaixo, meus amores, aqui eu eu vou colocar uma renda que eu comprei, ó, um bico de renda, certo? Eu vou colocar aqui um bico de renda, tá? Fica à vontade, se vocês não quiserem colocar, não colocam, tá? Porque já tá finalizado, eu só vou colocar pra dar um detalhe a mais aqui, tá bom? Olha aqui, vou colocar nele todo assim. Eu tô só mostrando para vocês como vai ficar. Tá bom? Eu não vou colocar também aqui junto com vocês. Só vou mostrar assim, ó. Que eu vou colocar ele, tá bom, meus amores? Mas já tá finalizado. Esse é o bico final. Se vocês não quiserem ganhar a renda, vocês podem também fazer com o um crochê branco, tá? Outro, outro bico desse por baixo, tá bom? Tá vendo? Na próxima vídeo eu trago pra vocês ensinando o, a parte desse bico de baixo, tá bom? Como eu vou colocar a renda? Essa renda aqui, tá? Eu vou costurar na agulha aqui. Eu Vou costurar aqui todinho, ó. Aqui por baixo na agulha. Tá? E não vou mostrar aqui para vocês, não. Tá? Aqui é também pra colocar aí, é fácil também, tá? Vocês vão colocar e é bem fácil de colocar esse bico também. É só costurando na agulha por lado de dentro, olha né? aí, por lado de dentro. Tá, meus amores, então, é só isso que eu mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí do passo a passo. Convido aqueles que não são inscritos a se inscrever no canal, Ative o sininho para receber as notificações e até a próxima vídeo aula. Fique com Deus, um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.